Tiago Maciel mandou aqui, já perdeu algum companheiro de farda em confronto? Em confronto não, graças a Deus não, que eu, que eu estava, ah, mas já teve amigos já que foram alvejados, né, de folga infelizmente mortos, entendeu? Porque o polícia, ele é polícia 24 horas, igual eu falo, então, meu, alguns, porque infelizmente a polícia faz um serviço esporádico, né, que é o bico, quem é trabalhador trabalha, cara, então já morreram muito em folga, né, é, teve algumas situações de, é, de trampo, não comigo, mas foi baleado. Um grande amigo meu, agora lembrando, 2012, tomou tiro, foram buscar ele na casa dele, tiro de fuzil, ficou... ficou no começo de cadeira de rodas depois hoje anda, eu acho que de muleta então é assim cara perdi já na, na época de início de carreira infelizmente um grande amigo meu um ano de rua foi morto foi salvar uma vítima de um roubo passou o bandido lá eles estavam em três conseguiu abordar dois o outro foi lá deu um tiro na nuca do cara Nossa. e eu tive que pô eu tive que lá o Mas Never... ele tava de, de ele tava de não cara tava de folga ah. foi intervir para ajudar a vítima era uma mulher e eu tava de trampo no dia você vê seu parceiro lá na mac irmão Entendeu? É deitado lá é difícil. Foda. E na mão de bandido. Porque foi salvar uma vítima. Salvar uma pessoa de bem e pagou com a vida. Então tem que tomar cuidado, somente com a reação, quando você vai tomar qualquer atitude de folga. Só que aquilo, se é polícia, cara. Quem é pude de verdade tem é um arma policial, igual foi hoje, eu, o Palumbo e o, o Kenji lá. Vi uma situação e a gente vai ajudar, cara. Vamos, vamos pra cima. Entendeu? Tem que dar boi, não, cara. Mas sempre com o maior cautela do mundo, né? Atento pra você. Não se ferrar na mão desses demônios aí. E esse, mano, vocês pegaram ele? Quem? O que atirou né Cara, na época não que a gente foi apoiar, eu acho que não. Eu acho que conseguiu fugir, não sei se depois foi pego, né? Difícil, cara. Foda. Foda, foi difícil. Eu tinha um ano. Cara do interior. Tinha um filhinho de um ano. 24 anos de idade, eu acho, 23, né? Aqui, ó, você é boa. <laughs>